Olha aí, galerinha. Se formou uma trovoada aqui, ó. Tá caindo umas folhinhas ali e elas estão fazendo a festa, ó. Não é que elas estão gostando das folhinhas que tá caindo? Tá ventando. Comendo as folhinhas que tá caindo. Estão gostando, ó. Tá ventando, tá vendo, galerinha? Pra ali já tá chovendo, pra aquele lado de lá. Vento frio. Ia até fazer uma live aqui com elas, mas não vai dar não. Tá vendo aí? Formando trovoada. Só de boinha. Pois é isso, galerinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, obrigada.